Operação Hashtag. Polícia Federal prende suspeitos de planejar ataques terroristas durante os Jogos Olímpicos do Rio de Janeiro. E governo promove ações de inteligência também com outros países para garantir a segurança nas Olimpíadas. Incentivo à leitura. Programa Minha Casa Minha Vida vai ter bibliotecas comunitárias. E ainda, maioria dos jovens que pretendem cursar uma universidade espera contar com o apoio de um programa do governo federal. E há pouco mais de duas semanas dos Jogos Rio 2016, a praia mais famosa do Brasil ganha um toque olímpico. O Jornal NBR começa agora. Boa noite. A Polícia Federal prendeu hoje 10 suspeitos de planejar ataques terroristas durante os Jogos Olímpicos do Rio de Janeiro. São as primeiras prisões realizadas com base na lei antiterror. Os envolvidos participavam de um grupo virtual chamado Defensores da Sharia. O anúncio foi feito pelo ministro da Justiça, Alexandre de Moraes. A operação Hashtag foi realizada em 10 estados. Foram 12 mandados. 10 pessoas foram presas. O suposto líder do grupo vem de Curitiba. De acordo com o ministro da Justiça, Alexandre de Moraes, os suspeitos mantiveram o contato pela internet por grupos como WhatsApp e Telegram. São as primeiras prisões feitas com base na lei antiterrorismo. Você não pode ser preso por tentativa de homicídio se você comprou uma arma e deixou em casa. Agora, você pode ser preso por terrorismo se você comprou uma arma ou está tentando adquirir uma arma com a finalidade clara e específica da prática de atos de terrorismo. Os suspeitos vão ficar presos por 30 dias, prorrogados por mais 30. Alexandre de Moraes também afirmou que eles miravam as Olimpíadas, mas ainda sem alvo específico. Para o ministro da Justiça, em casos como esse, é preciso agir. Nós não vamos esperar um milímetro, mesmo numa célula desorganizada como essa, mas qualquer ato preparatório, por mais insignificante, vai ter uma reação rápida, dura e certeira do poder público. O presidente em exercício, Michel Temer, acompanhou a operação Hashtag. O Planalto confirmou a ação ainda pela manhã e disse que vai continuar trabalhando em cooperação com outros países para conseguir o maior número de informações sobre ameaças terroristas no Brasil. Não aumentou o risco, não há risco, continua a nossa classificação, nossa e das agências internacionais, a mesma. Não há probabilidade, a probabilidade é mínima de que haja algum ato terrorista no Brasil durante as Olimpíadas. Agora, a possibilidade, como eu venho dizendo, não é só no Brasil, é no mundo todo. E dentro da possibilidade, nós vamos agir da maneira mais dura possível. E ainda nesta edição do Jornal NBR, nós vamos ter outras informações sobre a segurança dos jogos. Representantes do agronegócio e do governo federal debateram a ampliação do mercado externo para os produtos brasileiros. Para conseguir isso, uma das estratégias é encontrar parceiros nos países com que o Brasil quer fechar novos negócios. Só no ano passado, as exportações do agronegócio brasileiro chegaram a 88 bilhões de dólares, o que representa 46% de tudo que o país vendeu lá fora. O setor resiste à desaceleração da economia. De janeiro a maio deste ano, foram mais de 48 mil novas vagas formais de emprego na área agrícola, segundo informações do Ministério do Trabalho. E o país busca expandir ainda mais o agronegócio. O setor estima que as exportações do agronegócio brasileiro podem chegar a 300 bilhões de dólares por ano. E para atingir essa meta, é preciso conquistar novos mercados, já que produto o país tem de sobra. Para aumentar o peso do agronegócio na balança comercial brasileira, representantes do Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, Agência Brasileira de Exportações e Investimentos e de instituições do agronegócio se reuniram para discutir o Panagro, projeto para a promoção comercial do agronegócio brasileiro. As 10 entidades do setor produtivo presentes na reunião representam 40% de todas as exportações brasileiras. O programa será focado no acesso a novos mercados, melhoria da imagem do agronegócio brasileiro no exterior e na adição de valor às marcas. Criar uma alternativa de nós explorarmos esses novos mercados, abrirmos novos mercados, consolidarmos os mercados que nós temos,
O Brasil, eu tenho defendido sempre, tem uma saída clara, evidente pelo agronegócio, não que a indústria não vá se recuperar, claro que vai, mas o agro é muito mais rápido, está pronto para fazer e aí nós precisamos acessar mercado. A produção agrícola brasileira é vista no exterior como agressiva ao meio ambiente e um dos focos do programa é mudar essa imagem. Um dos grandes benefícios que o Brasil tem hoje é uma conjugação muito positiva entre o agronegócio e o meio ambiente. O Código Florestal Brasileiro é um avanço extraordinário, único no mundo. Não tem nenhum outro país que tenha essa condição de fazer o que o Brasil está fazendo. Se fosse aplicado em outros países do mundo, impediria a agricultura. De modo que nós temos um trunfo fabuloso, que é um elemento aglutinador de todos os segmentos, importante para promover uma reviravolta na imagem do Brasil no exterior, especialmente de uma imagem muito distorcida por razões diversas, inclusive alguma de natureza leviana e mesmo venal, que impedem um crescimento do agronegócio do Brasil no exterior. O Brasil já detém 7% do mercado internacional do agronegócio e a meta é chegar a 10%. O coordenador do Panagro explica qual é a estratégia para conquistar novos mercados. Uma das coisas mais importantes para se abrir novos mercados é conseguir ter aliados locais nos países que pleiteiem a mesma coisa que a gente, que queiram comprar, por exemplo, carnes brasileiras. Então nós vamos fazer esse mapeamento, por exemplo, dos aliados lá fora. E vamos trabalhar com eles. E eles vão nos ajudar a abrir esse mercado. O IPCA 15, que é a prévia da inflação oficial do mês, registrou agora em julho um avanço de 0,54%, segundo o IBGE. Foi menor que o anotado em julho do ano passado, que ficou em 0,59%. O preço dos alimentos foi o que mais pressionou a inflação no período, como o arroz, com aumento médio de 3,3%, e o feijão carioquinha, com alta de 58%. Esse resultado se deve principalmente à quebra na safra de feijão por problemas climáticos. Para aumentar a oferta do produto e frear a alta do preço, o governo liberou no mês passado a importação do grão da Argentina, Paraguai e Bolívia. Mas outros itens ficaram mais baratos, como a energia elétrica, que caiu 1,65%, e a gasolina com queda de 1,11%. E o governo vai encaminhar ao Congresso Nacional reajuste para 9 categorias. Segundo o Ministério do Planejamento, os acordos com servidores foram fechados este ano, mas os projetos não foram enviados. O impacto está previsto na Lei de Diretrizes Orçamentárias. Cerca de 50% dos jovens que pretendem ingressar em algum curso superior no próximo ano espera contar com o apoio de um programa do governo federal como o ProUni e o Fies. É o que mostra um estudo da Associação Brasileira de Mantenedoras de Ensino Superior. 81% dos entrevistados pretendem cursar o nível superior dentro dos próximos 3 anos, mas 50% afirmam que a família não tem condições de pagar uma faculdade particular. Por isso, esperam contar com programas sociais de educação do governo federal para financiar os estudos. A pesquisa ouviu 1.000 jovens entre 18 e 30 anos com ensino médio completo em 9 capitais do país. Do grupo que pretende cursar uma graduação, quase 58% esperam contar com o ProUni, o Programa Universidade para Todos, e cerca de 50% com o financiamento estudantil, o Fies, para concluir o ensino superior. São políticas públicas do Estado, de Estado brasileiro, que precisam ser preservadas, ampliadas e melhoradas. Essa é a direção que nós vamos perseguir. Então, programas como o ProUni, como o Fies, que tem grande impacto na vida dos jovens, o Enem, estarão sempre sendo aprimorados e ampliados dentro das limitações orçamentárias do governo para atender cada vez mais jovens que queiram ter acesso a uma educação de boa qualidade. O Fies foi a opção escolhida por Caroline. Ela fez o ensino médio em escola pública e, com o financiamento, cursa o 5º semestre de psicologia em uma universidade privada. Eu não tenho condições de pagar. É 1.930, mais ou menos, em torno de 1.930. Esse valor é muito além do valor do meu salário, sozinha. Mas, mesmo que eu pagasse com a ajuda do meu marido, ia ser impossível, eu ia deixar de pagar outras contas para estar pagando isso. Assim como Caroline, quase 72% dos entrevistados que desejam cursar o ensino superior estudaram em escolas públicas. Cerca de 63% deles acreditam que têm menos chances de concorrer a uma vaga nas universidades públicas. Por isso, segundo o ministro da Educação, o governo investe no ensino básico.
Nós vamos cada vez mais ampliar essa parceria com estados e municípios dentro de um princípio federativo de divisão de responsabilidade, fomentando a melhoria do ensino fundamental e básico no Brasil, através de políticas que melhorem, por exemplo, a alfabetização, ênfase na nova base nacional comum curricular, base nacional comum curricular e políticas de formação de professores que serão peças-chave justamente na definição de políticas públicas que atendam à necessidade de melhora da educação pública no nosso país. Os conjuntos habitacionais do programa Minha Casa Minha Vida vão ter bibliotecas comunitárias. A informação é do ministro da Cultura, Marcelo Calero, que se reuniu hoje com o presidente em exercício, Michel Temer. A inclusão dos espaços literários será acertada pelos Ministérios da Cultura, Cidades e Educação. E tem como base o programa Bibliotecas do Amanhã, que existe no Rio de Janeiro. A ideia é modernizar e desenvolver novos projetos educativos de incentivo à leitura. A gente adiciona a esse projeto tão importante uma vertente cultural e educativa da mais significativa possível, né? Nesse esforço que o governo federal irá empreender no sentido de incentivar a leitura, incentivar o hábito da leitura, né? A Prova Brasil, que avalia o desempenho de alunos do ensino fundamental em testes de leitura e de matemática, teve os resultados preliminares divulgados. As escolas participantes da prova, no ano passado, já podem consultar o desempenho dos alunos. 4,5 milhões de estudantes do 4º, 5º, 8º e 9º anos do ensino fundamental de 50 mil escolas de todo o país fizeram os testes. Apoiar novos projetos é o edital Sebrae de Inovação, que vai destinar 20 milhões de reais para financiar ideias de micro e pequenas empresas. As inscrições já estão abertas. Inovação, palavra de ordem neste Lava Jato. Há 2 anos, cansados de esperar na fila para lavar o carro, 3 jovens tiveram a ideia de criar um aplicativo para agendar as lavagens. Junto com o aplicativo, nasceu o Lava Jato. Para o cliente, o fato de ter um aplicativo vai permitir que ele saiba a hora que começa e que termina a lavagem dele. Isso é legal por quê? Porque ele consegue se planejar e ele perde menos tempo, né? Porque hoje o cara vai perder 2, 3 horas do final de semana dele para lavar o carro dele num lava-jato convencional de fila. E aí ele pode vir aqui agendar, sabe a hora que começa, termina e pode passar mais tempo com a família dele, ter o serviço dele feito do mesmo jeito. Ter uma boa ideia, às vezes, nem é o mais difícil na hora de empreender. O problema, muitas vezes, é a falta de dinheiro para colocar a ideia em prática. Se esse é o seu caso e você é um micro ou pequeno empreendedor, preste atenção nessa dica. Estão abertas as inscrições para participar do edital Sebrae de Inovação, que vai distribuir 20 milhões de reais em 2 anos. A ideia é dar um empurrãozinho às empresas para que ideias inovadoras saiam do papel. O edital tem 2 modalidades, desenvolvimento tecnológico, que inclui, por exemplo, a criação de aplicativos e jogos. A outra é chamada de encadeamento tecnológico. Aqui, a ideia é desenvolver algo para ser utilizado em uma grande empresa. Por exemplo, um sistema eletrônico para carros que pode ser aproveitado pela indústria automotiva. Para concorrer nesta modalidade, o projeto deve ter a parceria de uma média ou grande empresa. Vão ser selecionados projetos de 25 estados. Amapá e São Paulo ficaram de fora porque não aderiram ao edital. O prazo para execução dos projetos é de 2 anos e o limite do subsídio é de R$ 120 mil reais por iniciativa, sendo obrigatória uma contrapartida financeira de até R$ 80 mil por parte das empresas selecionadas. As inscrições vão até o dia 23 de setembro e os detalhes estão disponíveis no portal do Sebrae. O edital foi lançado em parceria com o Ministério da Indústria, Comércio Exterior e Serviços. A gente consegue ver muitas oportunidades de negócio por todo o país e o que a gente precisa como governo é justamente dar oportunidade para essas empresas serem treinadas em negócios para transformar essas ideias e tecnologias em negócios bem-sucedidos. Para dar mais tranquilidade aos turistas que vêm ao Brasil para os Jogos Olímpicos e Paralímpicos, a Anvisa lançou um site com textos em português e inglês para divulgar as ações do Sistema Nacional de Vigilância Sanitária. A página traz, entre outras dicas, informações sobre a segurança dos serviços de alimentos e saúde.
Os internautas terão acesso também a orientações sobre a prevenção contra doenças como Zika e dengue. No Rio de Janeiro, o ministro da Defesa, Raul Jungmann, faz as últimas visitas aos centros de defesa setoriais para os Jogos Olímpicos e Paralímpicos. O ministro visitou também o centro de comando móvel e a sala de controle, que vai monitorar com câmeras as vias de acesso da Vila Militar 24 horas por dia. Cada uma das quatro regiões do Rio de Janeiro que vai receber competições esportivas contará com um centro de defesa setorial próprio. No de Deodoro, salas especializadas vão organizar o trabalho dos militares com outras forças de segurança. O telão da sala de comando e controle recebe imagens de todas as partes da cidade e faz o monitoramento da região da Vila Militar, com a ajuda de 125 câmeras instaladas em pontos estratégicos. Os militares podem acompanhar em tempo real até a câmera exclusiva dos atiradores de elite em operação. O ministro da Defesa, Raul Jungmann, visitou o centro e afirmou que o planejamento de defesa e segurança das Forças Armadas está pronto para começar a operar efetivamente a partir de domingo. No dia 24 é exatamente quando a Vila Olímpica será aberta oficialmente. E também, oficialmente, nós estaremos concluindo toda a nossa etapa de exercício, de preparação, de teste, de integração. Nós estaremos, então, oficialmente, assumindo todos os nossos encargos e compromissos no que diz defesa, no que diz respeito às nossas atribuições, as mais diversas, sejam vias, sejam infraestruturas críticas, seja o externo do, e também internamente do Tom Jobim, seja estações ferroviárias, seja polícia marítima, seja aeroespacial, enfim, todas as nossas atribuições e funções, elas passam oficialmente a ser exercidas a partir do próximo domingo. O ministro também visitou os centros de comando e controle móveis, que utilizam antenas de satélite militar para transmitir imagens, áudio e dados. As viaturas fazem parte do programa Proteger das Forças Armadas e custaram cerca de 25 milhões de reais. Antes dos jogos, estavam sendo empregadas no interior do país, em 5 estados. Para o mega evento, a ideia é que as viaturas fiquem de prontidão na Vila Militar, caso exista a necessidade de instalar um centro de operações em algum ponto da cidade. Além dos caminhões, a estrutura também conta com essas viaturas menores aqui, capazes de se comunicar via rádio em qualquer território do país e transmitir tudo em um raio de cerca de 40 quilômetros. Em casos de calamidade pública, por exemplo, em que internet, rádio, telefone, energia elétrica e outros tipos de comunicação são cortados, elas podem chegar primeiro e restabelecer o contato com as equipes de comando das operações. O ministro da Defesa comentou sobre a prisão de 10 pessoas nesta quinta-feira pela Polícia Federal, suspeitas de planejar atos terroristas. Nós vamos conviver com isso, porque o mundo inteiro hoje está passando um estresse, está passando uma certa, de novo, aspas, histeria com a questão do terrorismo. E existem motivos para isso, porque tem acontecido muita coisa ultimamente. Então, nós não desconsideramos absolutamente nada, tá certo? Mas evidentemente que tem informações e informações. O general responsável pela coordenação das operações de contra-terrorismo do Exército afirmou que as tropas estão preparadas para agir de maneira integrada com outras forças de segurança. Nós continuamos com todos os nossos treinamentos que visam manter a capacitação de nossas tropas e, acima de tudo, buscando sempre a integração com os demais eixos de segurança pública, defesa civil e também de inteligência. E o ministro da Justiça, Alexandre de Moraes, também está no Rio de Janeiro. Ele participou agora há pouco de uma vistoria na unidade da Polícia Rodoviária Federal, que vai servir de apoio logístico para os Jogos Olímpicos e Paralímpicos. E quem tem as informações por telefone é a repórter Carolina Becker. O ministro da Justiça e Cidadania vistoriou o complexo de apoio logístico operacional da Polícia Rodoviária Federal aqui em Vigário Geral, no Rio de Janeiro. Estiveram no local 1.000 policiais rodoviários federais representando as modalidades de policiamento. O ministro disse que fez questão de vir pessoalmente checar os armamentos, as instalações, o centro médico. Ele disse que na semana que vem, mais 1.000 policiais rodoviários federais devem chegar à cidade e que durante os jogos, as ruas
do Rio de Janeiro terão 20 vezes mais policiais rodoviários federais para garantir também a segurança das provas de rua, como ciclismo e maratona. Sobre a operação que prendeu hoje um grupo de simpatizantes do Estado Islâmico, suspeito de planejar ações terroristas, o ministro disse que o ritmo de trabalho é acelerado para fazer a perícia de todo o material apreendido. Ele disse que o suposto líder do grupo planejava comprar armamento de uma loja do Paraguai pela internet. Disse ainda que, embora o grupo tenha se mostrado amador, isso não afasta a pronta atuação das forças de segurança. E a repórter Carolina Becker também acompanhou a entrega do Centro de Capacitação Física do Exército ao Comitê Olímpico Brasileiro. O complexo será o local de treinos do time Brasil durante os Jogos Rio 2016. O principal local de treinos do Brasil para os Jogos Olímpicos, o Centro de Educação Física do Exército, foi reformado e entregue ao Comitê Olímpico. Servirá como base de apoio para a delegação brasileira. Ele fica na Urca, no Rio de Janeiro, e foi eleito para ser o centro de treinamento de alta performance do time Brasil. Receberá atletas de vôlei de praia, boxe, vela, handebol, lutas, taekwondo e tiro com arco. O Ministério do Esporte investiu mais de 20 milhões de reais em reformas, obras e adequações. Para o presidente do Comitê Olímpico do Brasil e do Comitê Rio 2016, Carlos Nussmann, o local é uma conquista para os atletas. O Centro de Capacitação Física do Exército, a começar comigo, que eu daqui saí como atleta olímpico, e que isso é uma história, eu acho, exemplar, não só para o Brasil, como para o resto do mundo, de como essa união ela traz benefícios enormes à sociedade, ao esporte e aos atletas. O Brasil hoje já é reconhecido como uma potência do desporto militar, graças ao programa de atleta de alto rendimento. Vamos falar agora da tocha olímpica. Ela continua no estado de São Paulo. Hoje, o símbolo dos Jogos Rio 2016 passou por Indaiatuba, Itu, Jundiaí e Osasco. Amanhã ela segue para o litoral do estado. Será recebida pelos moradores de Praia Grande, São Vicente, Santos e Guarujá. E por falar em praia, a praia mais famosa do Brasil ganhou hoje um toque olímpico. Foram instalados nas areias de Copacabana o símbolo universal dos Jogos, os aros olímpicos, que representam os 5 continentes e a aliança entre os povos do planeta. Com 3 metros de altura e mais de 6 de comprimento, a obra, feita com materiais recicláveis, vai ficar no local até o fim dos Jogos Paralímpicos, no dia 18 de setembro. Faltam 15 dias para os Jogos Olímpicos e 48 dias para os Jogos Paralímpicos Rio 2016. NBR, somos todos Brasil. Tá chegando. O Jornal NBR termina aqui. Outros detalhes sobre os serviços e as informações do governo federal você encontra no Portal Brasil. Para você, uma boa noite e até amanhã. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.